os olhos pela terra, minha amiga. Eu tô vendo comédia ali, ó. Fazendo nada, como sempre. Que é o que ele faz de melhor. Agostinho não fez uma distinção entre a fé e a razão? Estou dizendo que fé é fundamental. É isso, porque sem ela, o sacrifício de Cristo foi em vão. Ele morreu para nos salvar, não foi? Do pecado original de Adão e Eva. Contudo, o mal persiste. É, o mal persiste, porque ele nos deu o livre-arbítrio. Um recém-nascido morto por um déspota tem livre-arbítrio? Tem! Não, quer dizer, está sendo muito simplista. E o padre que teve o coração arrancado do peito pelo lobo? E Judas, que foi predestinado a trair o Nazareno? Há quem diga que Judas foi usado. Estou ouvindo direito, irmão Hortberg. Você questiona as escrituras? Declara Judas inocente? Que blasfêmia mais absurda. Não foi isso que eu disse. Irmão Cidric, não sou o mais devoto servo de Deus? Fora! O cara ficou puto, mano. Que isso? Fazendo amizades? A língua fala o que o coração sente, Eivor. É útil ter esse gostinho do caráter de uma pessoa. E que gosto têm esses cristãos pálidos? Foi só uma figura de linguagem, Eivor. Eu já me cansei disso. Vai ter que ser assim entre a gente? Claro que não. Estou grato que tenha vindo. Encontrou a Fulk. E a funesta da Fulk? No seu recado, você disse que tinha seguido o rastro dela até Kent. Ela está aqui em algum lugar. E mês passado, Sigurd estava com ela. Mas não há garantia nenhuma de que seja assim amanhã. E então? Qual é o seu plano? Somos uma pagã e um herege embrenhados em terrapia. Para caçar Fulk, adotaremos uma fachada cristã. Fulk não é nenhuma santa. Os cristãos abominam suas ideias estranhas. Sim, mas ao contrário de nós, ela aparenta ser um deles. Não vai conseguir se esconder de todos. Não com um refém a tiracolo. E então, começamos por onde? Eu fiz um amigo, o Abade Kinnebert. Devoto fervoroso. Mas de ambição muito maior que o intelecto. E o que o seu amigo Kinnebert sabe? Venha, vou apresentá-los. Assim ouviremos a história toda juntos. Vamos lá, instrumento dos anciões. Encontrou alguma paz no tempo que passou sozinho, Bassi? Eu estou sempre em paz, e nunca sozinho. Ando entre as pessoas do mundo com enorme alegria. Eu as observo, estudo, aprendo com elas o tempo todo. É o nosso dever, a vocação dos ocultos. Olha, desde que te conheço, é a primeira vez que te vejo falando como aprendiz e não como professor. Haitan certamente fala como eu, se fui um bom professor. É sobre o seu credo e seus princípios? Isso mesmo. E do nosso senso de, como posso dizer, profunda responsabilidade pelo bem da humanidade. É uma ambição e tanto, mas isso não explica o que você viu em Sigurd. Meu irmão não é tão generoso. Ah, seu irmão é uma pessoa especial, importante. Eu quero que ele enxergue isso. Espero poder lhe mostrar. Não é uma terra abençoada? A terra de Deus. E este Éden deveria ser entregue aos cuidados de seus servos. Abade Kinnebert, esta é a nórdica de quem lhe falei. Ah, sim. E um bocado terrível, inclusive. Que isso, linda. Bassin disse que você conhece a Paladina Fulk. Conheço. Lady Fulk passou por aqui não faz mais de um mês. Conversamos, bebemos. Uma mulher muito simpática. E onde ela está? Eivor será seu machado, Abade. Para cortar seja uma árvore ou os membros de um inimigo. O que você lhe prometeu? Ah, uma bobagem, Eivor. Um probleminha que creio que possa me ajudar a resolver. Tá, esclareça seus termos, Abade. Eu decidirei se o trato é digno do meu tempo. Seu lobo mostrou as presas, Basin. Vamos direto ao ponto. Qual favor você quer de mim em troca de Fulk? Semanas atrás, o Conde de Kent foi para junto de Deus. Uma perda terrível. O rei Alfred escolheu o substituto. Mas ainda não anunciou o nome.
Preciso saber quem é imediatamente. Quente inteira saberá em breve qual Ten ele escolheu. Por que não espera? Eu quero acesso antecipado. Ah, o cara quer primeiro ao pés do... Que seu prestígio fique público. Do Conde. E os tolos façam fila. É, velho, acesso antecipado. Quem mais é sabe o nome do escolhido? O emissário do rei. Ele leva uma carta de congratulações para o novo Conde. Intercepte-o e me traga a notícia. Depois que eu souber o nome do Ten, discutiremos como fazer dele um aliado. E a Fulk? Se fizermos isso, como você vai atrás de Fulk? Eu quero uma garantia. Você tem ouvidos em cada igreja, abadia e catedral de Kent? Pois eu tenho. E vou encontrá-la. E nós faremos o trabalho torpe que macularia uma alma cristã. O tal emissário, como vou encontrá-lo? O monastério de Tonbridge informou que sempre hospeda os homens do rei por algumas noites. Comece por lá. Eu descubro o nome do conde e você encontra Fulk. Tudo a seu tempo. Se estamos entendidos, tenho compromisso no litoral sul. Folkestone tem o melhor peixe de Não faz eu pescar de novo não, mano. Então eu te encontro lá assim que tiver o nome do conde. Kinebert é ambicioso, mas tem muitos contatos. Não acharemos Fulk sem ele. Pode ser, veremos. O que nós vamos fazer? Ainda não me cansei de brincar com os cristãos. Vejo você em Folkestone. É, porque claramente você não vai fazer nada, né? Porque é o que você faz melhor no jogo, né, Bacin? Nada. É isso que você faz o jogo inteiro. Eu acho sua presença nesse jogo tão inútil. Eu não tenho nem palavras, né? Eu ainda tenho que ser convencido por que você tá no jogo, pra ser bem sincero. Mais rápido de cavalo. Vou deixar o cara aí fazendo nada e vamos lá fazer o trabalho. Espera, pra cá mesmo. Aparentemente tá certo. Se o emissário de Alfred passou uns dias aqui, alguém pode saber aonde ele foi. Você não é bem-vinda aqui. Eu acabei de chegar e já estão me expulsando, velho. Não somos amigos. Desapareça. Deve estar bloqueada do outro lado. Joga, só que você tem que fazer tutorial pra mim, velho. Essa altura do jogo. Eu preciso enxergar onde tá a trava, que eu não tô vendo agora. Véio. Quem é você? À toa, na vida, vadiando? Eu sou um streamer. Estou procurando uma pessoa, um emissário de Alfred. Você viu esse homem? Ai, que chique! Olha só como somos importantes. Dá fora daqui, sua florzinha. Se preferir sentir o gume da minha lâmina, eu posso providenciar. Agora sim respeitei. A ênfase, a clareza e o frescor de uma cerveja de verão. Você é uma figura estranha. Viu ou não viu o tal que homem? Isso, cara, invadiu do vi nada,
Ele estava tomando um porre com o tal bardo Gawan e fazendo um estardalhaço. Eles saíram juntos. Viu? Não foi difícil, foi? Custou mais do que deveria. Volta a dormir com o cara aí, que aparentemente ele quer você, mano. Preciso falar com você, senhora. Tem uma magia sinistra. Dá um fora daqui. Ok. Não estou a fim de papo furado. Escolha bem suas palavras. Soube que os homens do rei estiveram aqui e causaram confusão. Você é sagaz, certamente os notou. Sou sagaz, sim. Finalmente reconheceram. Eu vivo falando isso pra patroa, mas ela escuta. Uma ova. O emissário de Alfred. Onde? Ele e o Bardo foram embaixo das árvores, perto da ponte, fazendo sei lá o quê. Parecia que estavam batendo em um gato. Que isso? Cantando? Se está dizendo. Tinha um Bardo bebendo com o emissário. Vou procurá-lo, ver se ele sabe de alguma coisa. É perto? É perto. Sunny, seja minha guia. O trovador mamado não pode ter ido longe. O trovador mamado é foda. Quem mamou ele? Ai, velho. Aqui eu tinha passado de cavalo. Abra as asas, Sunny. Tá embaixo da ponte, aqui, o balãozinho. Quem roubou minhas calças? Tchalalala, bela dama, aonde vai? Você aí, está vivo? A paciência é um cavalo manco. Mais um pé de cana cambaleante que não sabe beber. Vamos arejar a cabeça. Ai, de novo, vou ter que ajudar o cara a ficar sóbrio. Eu literalmente acabei de fazer isso na outra missão. Então vamos jogar o cara na água. Mais uma vez. Tá um frio de rachar o traseiro. Cruz credo, arreda. Que demônio vem me acordar? É você, o menestrel? Gawa, o dente de leão. Pois minhas histórias se espalham pelos ventos de Wessex. Mas por que, ó mula, você me chuta a cachola? Você bebeu com o emissário de Alfred na taverna. Diga-me aonde ele foi. Ah, é? Ah, eu estava tão embriagado. Uma coisinha prateada na palma da minha mão pode me fazer lembrar. É mais rápido. Tome umas moedas. Pague uma cama decente por hoje. Ah, obrigado. Histórias são minha moeda de troca. Ou como eu ganharia a vida? Em uma profissão mais honesta? Arando a terra, ordenhando. Trabalho braçal. Misericórdia. Há uma fortaleza sudeste onde paladinos rezam à noite e lutam de dia. Dover, nos penhascos brancos. Eu agradeço e te dou um conselho. Cerveja demais amolece o juízo e embaralha as palavras. Obrigado, porta-voz do óbvio. Agora me deixa aqui penando meu castigo. Ok. Me mostra o que tem adiante. Quem tá com cara de emissário aqui? Aquele cara no meio de todo mundo ali. Ele tá com a roupa igual daquele ali.
Ela te falou sobre o evangelho do traidor? Leva o espírito transtornado. Shhh, é heresia, só de pensar. Que esqueça as palavras dela, suas fêmeas. Cheguei, amigão. Sei que você queria assim, derramar sangue, Ivor, mas é um pouco difícil, porque tem muita patrulha assim. A árvore vai salvar ele, fica vendo. Eu achei que ele ia ver antes de dar a volta. Aquele cara tá vomitando ali, hein? Eu achei que tava bebendo. Me mostra. Tenta mais pra cima. Se eu pudesse roubar a carta sem matar o emissário, isso evitaria muitos problemas. Então até dá, né? Até dá. O problema é chegar a perder pra fazer isso. Oh, vomita em mim, não. Agora, como a gente chega ali? Ele tá... Tem que dar um jeito pra que ele mata ali do outro lado. Por favor, Deus. Cadê o maldito do Tem? Mas se eu passar aqui, com certeza vão me ver. Aquele arqueiro tá olhando pra cá também. E do outro lado é uma moita, né? Nossa, mas se eu pular aqui não vai dar bom. A menos que o clima de distração, é possível? Preciso chegar ao outro lado. Eu, Alfred Rex, dos Saxões do Oeste, designo o Take Tag de Mundi. Como cônjuge do território de Kent, que ele bem sirva a mim, a Deus e as suas terras. Me falaram que é difícil achar ele. O conde escolhido por Alfred é um Ten chamado Tedmund. O abade Kinnebert vai gostar de saber. Preciso encontrar Basin, o abade, em Folkestone. 5.100 pra pegar uma carta. Aí tá fácil. Tá, eles estão aqui embaixo. Eu desmarquei a missão sem querer. Chance de matar uma pessoa só. Eu acho que nem precisava, mas enfim. A distração foi mais eficaz. Hum.
Fala aí, Bacinho, que não faz nada. Você precisa provar a minha cerveja. Eivor, trouxe notícias? O novo conde de Kent será o Ten Tedmund. Tedmund? Ah, o senhor me testa. Ele virou um rato acuado pelos daneses. Mal sai de sua fortaleza em Rochester. Como conquistarei sua confiança se ele não fala comigo? Nem com ninguém. É uma incógnita. Para sentir lealdade, Tedmund precisa te dever alguma coisa. Talvez a vida? Continue. Uma fortaleza invadida, um homem raptado. Se você derrotasse o inimigo e o salvasse da morte certa, a gratidão dele... dilataria? Não teria limites. Mas aquela fortaleza é mais cerrada que os joelhos de uma freira. Que isso, cara? Talvez sim. Talvez não. Fala aí, Bassin. Faz alguma coisa do jogo, velho. Está escondendo algo, Bassin? Tem uma serraria lá perto, não tem? Bimansfield. Alfred investe pesado na segurança de Wessex e usa nossas florestas para isso. A serraria fornece a madeira. Tedmund está lá. Impossível! Como você sabe? Houve boatos. Tedmund teve que sair do exílio alto imposto para monitorar o trabalho nas fortificações de Canterbury. Raptá-lo de uma serraria é menos perigoso do que invadir uma fortaleza. Mas um resgate seu não causaria o mesmo impacto. Vale a pena? Pode dar certo. Sim. Sim. Tragam-no aos megálitos. E Fulke? Quando eu tiver a lealdade de Tedmund, você terá Fulke. Agora vá. Vou juntar um pequeno grupo de resgate. É raro ver o Abade Kinneburt por essas bandas. Uma partida Abade de quem? Aquele cara botou teu capuz, hein? Do monastério. Vai. Que faz cerveja. Ele deixa metade das esposas do condado longe dos maridos. Ainda não vi. Tá pagando até de assassino agora. Não confio no Abade, Bassin. É interesseiro e ardiloso. Ele sabe mesmo onde está Fulke? O Abade é amigo de Fulke. Isso está claro. Se ele não desconfiar de nossos motivos, temos uma chance. É verdade. Isso me lembra uma história. Talvez você saiba qual é. O escorpião e o sapo. Uma história infantil? Uma fábula. O escorpião quer atravessar o rio, mas não sabe nadar. Para isso, ele pede ajuda do sapo. E, o sapo aceita devoto? Carregá-lo em suas costas com a promessa de que o escorpião que nada, não irá ferroá-lo. Já sei. O escorpião não cumpre a palavra, culpa sua natureza e ambos se afogam. O escorpião atravessa o rio, ferroa e mata um homem inocente. O que essa fábula nos ensina, então? Que suas histórias são ambíguas e o sentido mais ainda? Ela mostra que toda história tem milhares de desenlaces possíveis, muito surpreendentes. Se o Abade não nos entregar, Fulke, eu mesmo mato ele. E nós continuaremos a nossa busca. Uma estratégia sensata. Lembra que ele falou do assassino que protege os inocentes? Caio está vendo que vai matar um inocente caso ele não faça parte dele da corda. Esse é o Massinho. Ah, você prefere trabalhar na surdina. Bimansfield é logo em frente. Eu te acompanho. Preciso dos seus olhos. A vida nos renda uma galinha bem gorda. Assim que conquistar a gratidão de Tedmund, o Abade entregará a Fulke. Não nos custará nada além disso. Se é que o boçal vai cumprir sua palavra. O cara já tá ali dentro, hein?
Tem um arqueiro vindo pra cá. Ah, o cara sai daqui agora, beleza. Você aí, vem cá. Você, pare. Não, fiz literalmente nada pra você, amigo. Sai fora. Porra, é foda, velho. A detecção que esses caras têm é de outro mundo, véio. Tô andando, tô nem correndo, velho. O que você vê? Se ele pode estar em qualquer lugar, eu aposto no lugar mais alto. Eu quero passar os caras aqui de cavalo, velho. Ou não. Esse cara meteu o pé. Do capuz, Bacinho. Porque senão o cara se assassina, foda, velho. Não dá pra entrar aí. Toda a região é suspeita, menos essa parte. E o cara não tá aqui? Chave. Era pra ter dado assassinate, mas ok. Até aquele negócio que tem desde o Brotherhood de fazer assassinato coordenado, né, velho? Só ele matar um e matar o outro. Desde o Brotherhood tem isso. Ali, mas está bloqueada por um armário. Porque é super normal bloquear janelas com um armário. Mago na ibaden. For you.
pé esse arcabouço. Ei, para! Lula! Quero saber quem foi o guarda que viu, porque nenhum tava olhando pra onde eu tava. Porta da frente não dá pra ir. Não dá pra ir pela porta da frente, né? Ela tá bloqueada, que é essa daqui. A gente pode ser a entrada. Assim, 100% stealth como assassino que ele é. Isso que é assassino de verdade, olha como o cara é bom, velho. Arbusto? O cara é muito assassino, velho. Deixa eu ver se eu desculpo como que eu entro aqui, né? Aqui? Você não crê em Jesus? Ele se abstém porque ele morreu por nossos pecados. Ninguém vai me impedir de sugar o tutano de uma boa perna do carneiro, nem o filho de Deus. Bom, espero que valha o fogo eterno. Preciso tomar cuidado por aqui. Pô, não era essa a chave? Tem duas chaves. Vá, olhos meus. Dois guardas. É, faz sentido. Ah, mas ali eu fui, velho. Tá falando que ele tá por ali? Vê, velha amiga? Deixa eu ver por cima de novo. Ali eu tinha ido. Reto pra mim, né? Olha.
fazendo uma tempestade. Vou te achar no meio do mato. Ei, o quê? Obrigado pela ajuda, Bacin. Ué, o cara tá correndo, mano. Não baixe a guarda. Ei! Acabou que no final ele tá indo pra barraca que eu falei que ele estaria. Consegui descer, socorro. Jesus me proteja. O que é tudo isso? Acho que tem um outro guarda ali. Aí, assim, bem stealth, hein? Do jeito que eu te ensinei. Parece encrenca. Encrenca em dobro, literalmente. O cara tá atirando, né, velho? Esse lugar é altamente protegido. E aí, maluco, vamos conversar agora. Assim, eu já sei que é você. É, como é que eu sequestro alguém se não aparece nada pra sequestrar? Ei, Paras! Fula! Tem que matar outro guarda que tá caçando ele aqui? Ei, Paras! Fula! Piras é destino e não from! Tinha que dar um tapa nele, beleza. Pare de chiar, que eu te deixo viver. Viver? Santos, me protejam! Quem te salvará é o silêncio, Tedmund, não seus santos. Escutei barulho de alguma rida em inglês. Fuja, minha amiga. Já achamos quem procurávamos. Essa empreitada não faz seu sangue ferver? Você não prefere trabalhar na surdina? Foi o que fizemos. Raptamos um homem, saímos rapidamente e fugimos sem ninguém no nosso encalço. Nos escondemos a vida. Você não fez nada, Bacin. O cara não faz nada, só enche o saco. Velho. Stonehenge aí, é, e o Bacin ficou pra trás, né? Caralho, Bacin, na moral, velho. O cara tem sérios problemas. Né? Nos escondemos à vista de todos, somos assim. Mas só até um instante decisivo, o golpe fatal. Prefiro agir e falar às claras.
Reis e lordes que ignoram isso costumam ser mal entendidos. Mas como líder que é, você não pode negar que discrição e mistério são uma máscara indispensável. Quantos no seu clã sabem as reais circunstâncias da ausência de Sigurd? Entendeu? Um líder precisa saber a hora de falar e a hora de calar. O silêncio nem sempre é uma mentira. Mas pode parecer. Você abraça mesmo essa noção de se esconder à vista de todos, hein? Até o fim. Em tudo o que eu faço. Era aqui que tava marcado pro cara, velho. Falou até pra soltar ele. Não tô entendendo. Olha lá. O alvo deve estar no chão pra concluir o objetivo. Tá no chão. Mano. Alto lá, Danese. Em nome de Alfred, rei de Wessex, eu exijo que libertem este súdito aos meus cuidados. Não se aproxime, cristão, ou minha espada matará seu amigo. Por favor, eu não sou quem vocês querem. Fique de olho nesse aí. Ele vai valer um robusto resgate. Um movimento em falso, eu te corto os pés. Pegamos o homem. Agora vamos encerrar esse teatro e ir embora. Tem certeza que é Tedmund? Ele está trajado de Lorde, mas é mais baixo e gordo do que eu me recordo. Eu não sou Tedmund. Eu não sou. Eu juro pela Santa Cruz. Eu não sou Ten Tedmund. Que diabos está acontecendo aqui? Quem é você? Fale de uma vez ou te corto a garganta e os corvos cuidam do resto. Shergar. Meu nome é Shergar. Lord Tedmund me paga uma mixaria para me passar por ele. Irmão Shergar, está bem longe do mosteiro agostiniano. Ah, eu larguei o claustro há muito tempo, vossa reverendíssima. A vida monástica não é para mim. Ai, ai. Você ainda me é útil, Shergar. Chame Tedmund para uma conversa. Faça-o sair ao ar livre. Tedmund não se importa com o que eu tenho a dizer. Minhas ordens chegam por carta, nunca pessoalmente. Eu mal o conheço. Então você não me serve de nada. Talvez seja melhor matá-lo aqui mesmo. Não, calma. Pensando, deixa eu pensar. Daneses, para invadir o forte, vocês precisam de daneses. Me alertaram sobre um acampamento a oeste daqui. Na pele de Tedmund, enviei um bando de soldados para capturá-los. Se vocês correrem, talvez impeçam o ataque. Um outro bando de daneses participando da investida será a distração oportuna para penetrarmos em Rochester. Isso se os saxões não os massacrarem antes. Para os soldados, eu ainda sou Tedmund. Posso falar com o capitão, desviar os homens dele. É um plano ousado. A trama sinuosa das Nornas, ninguém desfaz. Parece que o Rochester sempre esteve no nosso caminho. Abate, fique atento. Avisaremos quando estivermos a ponto de capturar Tedmund. E esse imbecil? Ele sabe demais do plano. Ele virá conosco. Se me trair, eu asso as bolas dele em uma fogueira crepitante. Você não vai se arrepender. Sou rápido e astuto. Você nem precisará derramar sangue. Eu ainda posso te matar, meu amigo, se a tagarelice persistir. Vejo que já não tem mais tantas vantagens em ser Tedmund. Como é que se vira um sósia, aliás? É preciso vencer desafios e duras provas físicas? Nasci com o azar de me assemelhar a outra pessoa. Devia ter ficado no caminho escolhido por Deus. O que desviou você dele? Sou o sétimo filho de um fazendeiro pobre. Meu pai não queria mais uma boca para alimentar e me deu aos monges. A vida na clausura não te apetecia? Achei que a rotina repetitiva me traria grande conforto. Mas eram só orações e uma labuta de quebrar as costas. As Nornas tecem destinos estranhos. Agora sua vida depende da história que você mesmo tecer. Eu não sei fingir. Eu travo e exagero na pose, minhas mãos suam e eu gaguejo quando fico nervoso. Mas eu vou tentar. Ah, esses diálogos é uma piada. O pilar de toda a grande arte. O capitão não conhece bem Tedmund. Se formos sensatos, ele não questionará as minhas ordens. Eu espero. Não, e o Bacinho é tão inútil que ele já não faz nada. E quando ele der uma ideia, ele também não leva para lugar nenhum. Isso é uma carnificina. Precisamos salvar os sobreviventes, custe o que custar. Vamos abordar o capitão com cautela. Ele bebe demais e não precisa de motivo para nos matar. Sim, sou eu, Ten Tedmund. Vim discutir as ordens que lhes dei não faz um dia.
Essa atuação exagerada não vai acabar bem. Sua irmã monta na sua vara mijada. Silêncio, animais. São escravos de Kenshi agora. E aí? Tentedmus, o que está fazendo aqui? Como ousa dirigir-se a mim com tamanha audácia? Não sabe quem eu sou? É, Tedmund, eu falei. Não foi minha intenção desrespeitá-lo. Cara, é que disseram que o senhor estava em Rochester. Ah, é? E eu, por acaso, pareço estar em Rochester? Não, senhor. Ninguém nunca espera topar com um sábio. Ele tá usando máscara, mas o ele esconde que nem eu. Uma estranha companhia, um árabe e uma danesa. Como é que ele sabe que o cara é árabe? Já viajou pra lá? Eu vim ajudar o Tengen. Eu vim instruir o Ten sobre os hábitos do meu povo. Exatamente. Um intercâmbio cultural, digamos assim. Quem sabe um dia eu visite sua... da Nelândia. Noruega. Da Nelândia é foda, velho. Você me tomou por forasteira, mas não somos todos o conjunto dos lugares que visitamos? Certo, é... Fora isso, o Lorde tem mais alguma ordem pra dar? A voz desse cara não dá. Tenho, sim. Eu ordeno que você pare de vadiar e volte para a caserna, seu pamonha. Meu Deus. E os daneses capturados? É pra matar todos! Até o último! Desculpe, não. Deixe-os aí, amarrados, para os lobos e corvos comerem. É só isso. Pode ir agora. Show! Meu Deus, gente. Você foi convincente, mereceu sua liberdade. Opa, caralho. Pode ir e comece vida nova sem galgar os passos de ninguém. Prometo. Este gostinho de poder me fez pensar... Será que eu daria um bom líder? Isso, isso! Depressa, cambada! Mulheres e cervejas aguardam! Andem, seus preguiçosos! Coitados que nem animais. Preciso libertá-los. E eu soltando os caras do lado dos guardas que acabou de... Muito obrigado, colega. É, nem precisei soltar todo mundo. Nós te devemos a vida, amiga. Esses saxões desgraçados iam acabar com a gente. Isso é verdade. Mas vocês terão chance de revidar. Venham conosco pilhar todas as riquezas de Rochester. Eu iria com prazer. Mas somos poucos para romper aquelas muralhas maciças. E não temos aliados em Wessex. Ninguém que aceitasse atacar conosco seus conterrâneos. Wessex é do... Mércia atenderá Alfredo, o chamado. Gidric reunirá uma horda viking. Osvaldo. Enviaremos uma mensagem a Oxfordshire. Os homens da Mércia atacariam Wessex com todo prazer. Qual é seu nome, guerreira? Runa Egilsdóttir. Precisamos de navios, Runa. Temos uma pequena frota ancorada no rio. Mas uma corrente impede a passagem para Rochester. Vou removê-la. E sua gente poderá levar os navios. E o Bassin faz nada. Leve os armamentos dos derrotados. Gidric e os homens de Oxfordshire. Mano, o Bassin não faz nada, deles, velho. Para mascarar sua Sério. Origem Mércia. Valhalla foi negada a meus guerreiros hoje. Me dói a ideia de entregar suas armas a outros saxões. Foi um nobre sacrifício. Torna a dádiva deles ainda maior. E nossa vitória lhes fará justiça. Acalmará suas sombras inquietas, eu prometo. Seus homens levarão os armamentos à batalha? E qual é nosso plano? De manhã você irá a Buckingham lembrar Gidric da promessa que ele fez. Quando ele aprovar, me encontre na praia, perto de Rochester, com os navios. O Abade Kinnebert deve ser avisado logo. Ele precisa de tempo para juntar o grupo de resgate. Runa, essa é a sua tarefa. Vou te dizer onde encontrá-lo antes de você partir. Parece estar tudo em ordem. Partiremos ao amanhecer. Ótimo. Assim dá tempo de beber. Meu chapéu. Viajou tão longe para cumprir o seu dever. É assim a vida de um oculto? Não para em lugar nenhum? É,
O meu trajeto não é usual. O credo não viaja. Nossos ideais são universais. Não há um lugar que considera seu lar? Não tem um lar. Não. Estranho. Para mim, o lar é a família. Mas não tenho família. Ninguém? Nem Raitan? Pais, irmãos, mortos. Perdi meus pais quando tinha 9 invernos. Sem o Sigurd, eu teria... Sempre há um laço. Indissolúvel. Sim. As crianças... desorientam a gente. Podem nos preocupar tanto. Nos encher de alegria. Até parar o nosso coração. E se tiver sorte, nos substituem. Porra, aí, ó. Diálogo bacana. Por que não ser assim, né? Não tive essa sorte. Meu filho. A saudade é terrível. Ainda hoje. Finalmente um pouco de profundidade pros caras, velho. Porra, velho. Eu sinto muito. Basim. Ele foi tomado de mim. Por alguém que eu confiava. Um amigo. Um mentor. Um homem a quem eu confiaria tudo. Mas um homem a quem confiamos tudo pode tomar tudo. Ele me tirou tudo. Tudo. Ó, essa cena aqui, ó. Por que não ser o jogo inteiro nesse nível, né, velho? Ah, então. É, porra, essa cena foi muito boa, velho. Não vai ser fácil tomar. Mas o nível do jogo no geral é horrível, velho. Eu preciso me preparar. É tipo os caras que ficam loucos do nada. O Sigurd, por exemplo. O Sigurd do nada ele virou herói. Não, eu sou o herói da história. Eu sou descendente de um deus. Do nada, tirou da bunda isso. Não tem nenhum desenvolvimento, o cara só aceita a verdade e foda-se. Onde que é isso que tem que soltar, velho? É perto. O quê? Eu fui atropelada por um viado, velho? Eu simplesmente fui atropelada por um viado? Game over. Game over aqui agora. Acabou. Eu não consigo nem levantar depois dessa vergonha, mano. Eu nem vi o bicho vindo, velho. Eu só fui atropelado pelo viado, mano. Ai, velho. Socorro, me tira daqui, velho. Ah, o Oswaldinho foi legal o arco dele, velho. É verdade. Acabou o mês do orgulho, agora é só uma porrada. Aqui. Ai, velho, que maravilhoso. Exatamente, se você focar na história e deixar esse negócio de sidequest tudo pro lado, assim, não é todo mundo que consegue ser um The Witcher da vida, né, velho? Os caras tentaram muito no jogo fazer um The Witcher, mas não é, mano, não adianta.
Preciso esvaziar o forte e romper a corrente para os navios passarem em segurança. O mecanismo deve estar lá dentro. Era só focar na história principal, sem muita enrolação, velho. Dá pra fazer um jogo perfeito. Sem sistema de RPG, enrolando, você tem que grindar pra fazer lugar tal, lá, cara. Totalmente desnecessário isso. O negócio quebrou e não caiu. Eu atirei no negócio, o negócio quebrou e não caiu. Aqui então? Não, o negócio meio que sumiu. Eu atirei no negócio ali, apareceu a mira vermelha, o negócio foi destruído e não caiu a madeira. E a chave tá bem ali, né, com o cara. Aí é foda. É, eu tô com um pouco de pressa, amigão, então vambora. Hoje não é um bom. Obrigado. Tava falando que essa aqui era uma porta que não leva a lugar nenhum. Hoje não é um bom dia pra ser Tei. O sósia dele foi raptado da serraria em Beamansfield. Deadmund tinha um sósia? É novidade pra mim. É isso que eu estou dizendo. Ou é um recado, ou ele planejou raptar e levou o trem pra ti. What the fuck, velho? Ou algum amigo raptado levou o Tem Fajudo no lugar. A paranoia do sujeito tinha razão de ser. Ele já deve estar doido. Agora. É que eu peguei a chave pra fazer isso, é sério? Intancável. Ah, era o jeito mais rápido, né, João? Sequestrar o cara e matar ele depois. Alcance da espada pra acertar, velho. Pois. Meu cavalo tá ali, cuidando da corrente. Derrubada a corrente, Guidric, os navios poderão passar. Onde estão meus aliados? Tá. Tem que fazer mais um cerco, pelo visto, amigos. Heia! And
Eu já acho que tá vindo uns lobos aí, se prepara. Vem! Pisca de puta morte! Eivor, aguardamos suas ordens. Trouxeram seus armamentos? Sim, Doma Corvus. Ótimo. Agora vamos comer e esperar os amigos. Bom, ainda bem que eu matei um lobo antes de comer, então. Olá, meu velho amigo. Quando surgiu a chance de cravar o machado no solo de Wessex, você pensou em mim. Que honra! Está tudo encaminhado, Eivor. Estamos prontos para tomar Rochester. Rochester. Junte seu exército. Vamos tirar esse rato da toca. Rochester. Que isso, mano? Acho que se foda, eu tô indo embora. Competência, meu Deus do céu. Apagá-las.
Opa, peraí, que eu posso fazer bem. Temos que ir. Tenho cuidado disso. Está intocado na torre de menagem. Avancem! Estávamos conversando. Outro portão! Ele não vai me segurar! Cuidado com o óleo quente! Calma que eu já resolvo, galera. Só um segundo. Fazer tudo. Continue lá dentro. A fortaleza está bem protegida aqui embaixo. Então temos que procurar uma entrada mais para cima. Cara, apareceu do nada, mano. Se me matar, o Essex em pedra voltará contra você. Vou acabar com você, Danessa. Sem estamina, sem estamina. Durou mais que o Ivor. Ô louco, ô bicho. Cai, desgraça! Acho que minha live vai ter gravado. Deu aquele bug da tela piscar. Eu não sei se a live travou agora. Aí meu navegador com certeza deve ter travado. Gente, manda uma coisa no chat pra saber se travou. Vai se atrever a tomar a fortaleza, Danessa? Porque eu não tenho como pausar. O exército de Alfred esfregará suas entranhas ao longo das ameias. Não viemos atrás de pedra e areia, tem Tedmund. Eu cago pra você. Acho que só minha câmera que trava. Cago pros seus deuses de brinquedo. Ver, não me curvarei feito tá fantoche. Boa.
Eu prefiro a morte. Quanto seu rei nos pagaria para manter sua cabeça lamurienta grudada no pescoço? Tem um exército vindo do sul nos atacar e um sacerdote do priorado de Santo Adriano com Firde. Ah, o Abade Kinebert? Graças a Deus. Se são só riquezas que você quer, a igreja as tem em abundância. Se os termos forem justos, você será solto. Um baú ou dois de prata por um rato de esgoto borrado. Quieto, ou não conseguirei impedir minha amiga de cortar sua garganta. Ah! Vá com calma, pai. Calma aí, rapidão. Respondendo um zap aqui. É, meu chat tinha caído mesmo, acabou de piscar aqui o negócio. Só o chat que caiu, acho que o navegador deu um tilt aqui. É bom que enquanto eu respondi o zap voltou. Vamos lá. Ei, onde você está? As mensagens que vocês tinham mandado não tinham chegado até agora. Pelas humilhações que me fez passar, Danesa. Não se ofenda, Ken. Você é apenas uma recompensa vultuosa pra mim. Você derruba os meus portões e mata os meus homens por um punhado de moedas? Você não tem honra! Chega! Senão te devolvo aos saxões com 10... Vocês aí! Hereges, soltem esse bom homem ou que a ferrugem os corroa. O que você nos oferece em troca? Suas vidas. Perdemos bravos homens nesta investida. Não será em vão, escravo de Cristo. 20 baús de prata. Dê o que eles querem, Kinebert. Uma quantia elevada vai esvaziar os cofres divinos. Não vou entregá-la assim, sem garantia. Mano. Edmund... Está me extorquindo para poupar minha vida? Você chegou rápido, Abade. Logo depois desses vermes tomarem minha fortaleza. Amando de Deus, Edmund. Estava orando e tive uma visão terrível. Uma horda de hereges. Sua vida em perigo. Uma coincidência que eu considero de muito mau agouro, Abade. Você... Por Deus, homem. Você está bem? Eu preciso de ar. Oxi, fartou. Ele fartou. Ah, você está brincando. Ele morreu. Foi envenenado, não há dúvida. Não. Não acordem ele! Ele não pode morrer! Não pode morrer! Veneno? Como foi morrer envenenado nos nossos braços? Muitos reis e paranoicos andam com veneno em tempo de guerra. É uma alternativa à captura ou ao resgate. Que catástrofe! Alfred escolherá outro e... Meu Jesus Cristo, Alfred!
Como vou explicar isso tudo ao rei? Seguimos o plano até o fim, Kinnebert. Você pode não gostar do resultado, mas nos deve nossa parte do trato. Eu vou te entregar a Paladina. Só preciso de um dia. Voltem à abadia amanhã que eu... Oh, céus. Meu Deus, mano. Esses atrasos estão me exasperando. Vamos abandonar Kinnebert. Procurar Fulke sozinhos. Calma, Eivor. Fale com Gidrick e libere-o da promessa. Eu te encontro na abadia de Kinnebert. Pode não, eu tenho que falar com você, amigo. Vocês lutaram como feras vindas direto do inferno, Gidrick. Sua promessa está cumprida. Foi bom lutar lado a lado com você contra os cães sarnentos de Wessex. Que a nossa amizade perdure. Esse emaranhado de cristãos e lordes não é nada para mim. Estou aqui por Sigurd. Eu compreendo. Poxa, eu quando reencontrar, venha me ver. Vamos comer e cantar, tendo hidromel e amizade para nos aquecer. Combinado. Mais um level up de graça aqui. Eu acho que o terror que eu tava tentando pegar aqui era aqui? Não. Choque de arrancada não. Salivada de flechas. Não. É esse aqui, terror. Pra pegar esse daqui, a gente vai ter que vir pra cá. Onde que é o bagulho? Ah, é perto, dá pra ir. Ai, ai, esse bacinho, né, velho? Só atuação nível 90 aqui, filho. Só a galera tirando um de carisma. Demais. Onde estão os monges ou os homens do abade? Eu me alegraria em vê-lo, irmão, se não estivesse com uma pontada de pavor. Tem alguma coisa errada? Eu segui o abade até aqui, não tirei os olhos dele. Mas dos monges, servos dele, não vi nem sinal. Mortos? Acho que não. Mas não estou gostando desse silêncio sepulcral. Onde está o abade agora? Em seus aposentos. Vem, eu te dou cobertura. Isso não está te fedendo a traição, irmão? Por que o pastor temente a Deus se aliaria a herege? Kinnebert é um homem ávido de poder e status. Como Tedmund morreu, ele vai procurar isso em outro lugar. Você tem razão. Mantenha os olhos e a lâmina afiada. A Fulke vai estar esperando a gente aqui dentro. Ah, estava me procurando, né? Pois eu estou aqui. E o Sigurd também está aqui. Vamos ver. Vamos ver a balela da novela aqui. Olha lá. Kinnebert, seus convidados chegaram. Ai, velho, eu não aguento. Entre. O jantar está pronto. O caro abade me enviou um amável convite. Disse que tinha amigos ansiosos por me ver. É cedo para jantar, eu sei. Mas a cerveja de Kinnebert cai tão bem com carneiro assado e mirtilos com canela. Eu não resisti. Onde está meu irmão? Ele não veio? Mon Dieu, esqueci de avisá-lo. Se a matar, jamais encontraremos Sigurd. Sente-se. Que coisa boa, então. Vamos matar ela. Coma. E eu conto a história de um homem que fala com Deus. Ai, puta que pariu. Está de deboche. Já matei por muito menos. Não duvido. Não é assim que esse mundo vil funciona? Abatemos ovelhas e reduzimos o rebanho como nos convém. A maioria dos humanos não passa de bolsas de sangue falantes. Carne desperdiçada. Sigurd não. Sigurd é outra história. Sigurd foi abençoado. Ele é divinizado.
Os deuses falam através dele. Você o seduziu com essa mentira. Suas palavras são amargas e nocivas. Você devia ter ouvido, Eivor. Eu tentei avisar. Os deuses existem e seu poder está ao alcance de nossas mãos. Você nunca vai achá-lo. Só depois que eu me cansar. Ou eu cansar, né? Porque se eu parar de jogar... Há velhos amigos. Né? E eu já tô meio cansado, Fulk. Então se você enrolar muito... Eu acho que você não vai falar de jantar. Isso é uma delícia, Kinnebert. Sentiu um toque de cravo? Pronto. Jantar encerrado. Matem eles e levem seus corpos a meu santuário em Canterbury. Eles logo vão nos alcançar. Será que tem outra saída? Será? Eu não consigo pensar em uma, velho. Será que tem outra saída? Nossa... Tão difícil de encontrar outra saída. Não consigo pensar em nenhum lugar ou... assim. Eu não consigo nem pegar um negócio pra puxar, velho. Meu Deus do céu. Cara, os caras vêm fazer emboscada? Não tô vendo ninguém entrar aqui, velho. Bom. Receita secreta de cerveja. Ingrediente secreto de sabor suave e do aroma delicado. Nossa cerveja é a inclusão de Silfio. Essa flor amarela foi trazida pelo próprio Santo Adriano de sua terra natal em Cirenaica, África, junto com essa antiga receita. Dizem por aí que ela tem efeitos anticoncepcionais. Se quiser usar esse método, o risco é seu. Escapei. Top 10 emboscados animes. Peraí que eu não estou anônimo, eu baci, não posso falar com você. Ainda não. Baci, sai daí, velho. Meu Deus, cara. Mas tem problema, né? Fulk revelou ter um santuário em Canterbury. É mesmo, gratuitamente. Eu teria cautela ao investigar. Pode ser um embuste. Tá tudo bem aí? Pode ser, mas é a única pista que temos. Espero que todo esse sacrifício de inocentes valha a pena. É por Sigurd, meu irmão. Claro que vale. Então venha. Vamos mergulhar na goela da morte. Eu nunca quis mesmo viver minha velhice. Viagem para Canterbury. Onde é isso? Aqui. Viagem rápida e indisponível. Perfeito. Nós vamos achar Sigurd. Não é só ele. Eu quero que Fulk sofra. Cadê meu cavalo, meu Deus? Sai fora, você não vai subir no meu cavalo, não. Ah, não, tem outro cavalo aí, você vai subir no meu? É, toda essa enrolação, essa conversinha pra nada. Ai, meu Deus do céu. Na verdade, toda essa missão que a gente fez foi pra nada. Toda a missão. Assim, a gente achou a Fulk, beleza. E aí? A gente achou ela e não tem nada. Tá, legal. Após da fast travel? Porque assim, é uma viagem longa pra caralho. Viagem rápida e indisponível. Ou seja, tem uma cutscene assim que a gente chega lá. Eu te marquei o negócio sem querer. Adoro quando o negócio é do outro lado do mundo e você não pode fazer uma viagem rápida. É realmente muito bom.
Ah, não enche meu saco não, tô com a loucura de gol aqui. Se me virem, não vai ser bonito. Aí você vai e para o cavalo, praticamente. Foda. Olá, Bassin, como é que você chegou antes de mim? Não sei. Aqui é um antro de aliados de Fulk. Sigurd estará bem protegido. Vamos seguir com cautela e discrição. Pronto. Venha comigo. Discrição é meu nome. Não é igual você, não, hein, que paga de assassino não faz nada. É melhor não chamar atenção aqui. Por que Fulk revelaria seu santuário? Foi uma isca, convencida e arrogante. Ela não vê possibilidade de fracasso. Não é o que disse um intelecto assombroso. E não tem ninguém também na fortaleza, né? Juízo, seja lá o que encontrarmos. Você fala como se eu fosse criança, Bassin. Eu te protejo como um pai. De nada valeria sua morte. Você tem muito o que fazer nesta vida, tenho certeza. Mais enigmas, língua matreira. Não são enigmas. Sinto uma grandeza em vocês dois. Seu destino não é manchar o seu sangue as pedras desta catedral. Meu Deus, você foi, velho. Armadilha em 3. Vem aqui! 2. Vamos ataque, Bárbara! Falado, entrou em chute de veste. Bom. Se ela ainda estiver aqui, eu queimo esta catedral até virar pó. É uma forma de fazer ela sair, de fato. Ela deve estar atrás de um puzzle bem besta para abrir uma passagem secreta. O santuário de Fulk deve ficar por aqui. Então vamos. Que dois? Você nem viu a gente ainda? Como é que a gente é inimigo da ordem? Tá vendo o Bassin aí, o tonto? Parece que vai subir mais, né? Ok.
Pegada pela chave. Cheguei! Me enfrente! Cuidado, Eivor. Assim você faz o jogo dela. A planta da grande fortaleza de Wessex. Há algo aí que possamos usar para penetrá-la? Por Odin, que trama doentia ela teceu. Tirarei um chifre de hidromel para cada gota de sangue dele que ela derramou. Eu nem li a trama, calma, Eivor. Entrego minha tarefa de decifrar a estranha língua, a pedido do Imperador Luiz. No entanto, todo o meu conhecimento dos anciões e seus artefatos não consegue lançar nem a mais tênue luz sobre esse belo texto. Luiz contou-me dessas palavras, que as palavras vêm de uma gravura transcrita por um jovem paladino na época que Carlos Magno reinava. Porém, Luiz não sabe em que lugar do mundo foi descoberta a inscrição original. É, em um templo? Em um túmulo? Em uma laje rochosa? É impossível saber. Inspeciono repetidamente a pedra sob meus cuidados em busca de correlações entre ela e as palavras copiadas na gravura. Porém, sem êxito, isso não deveria me surpreender. A pedra em si é um mero fragmento, trazido, segundo dizem, da Noruega pelo invasor Ragnar Lothbrok. É por isso que eu a chamo de Pedra Saga. Será que ele sabia do valor que trazia consigo? Um achado fortuito. Estou agora em posse de um homem que traz nos pescoços a marca dos anciões. Tremo em pensar no que isso significa. Seria esse o ser um ancião renascido ou filho de um, criado para aparecer depois de tantos séculos? Ouvi histórias de um chamado Aita Renascido, mas esse homem não tem um olhar inconfundível. Farei o possível para arrancar desse homem os mistérios que ele esconde. Com sorte, a linguagem dos anciões se revelará para mim. Detalhes sobre a Ordem dos Anciões. Fulk tem um posto importante, mas não é a líder. Que nossas origens deploráveis sejam conhecidas. Nós somos os instrumentos dos deuses antigos. Somos o refúgio de um mundo antigo. Todavia somos a esperança de renascimento de uma era. Que nossa tarefa grandiosa seja declarada. Nós somos os pastores da vontade de nossos criadores. Somos os patrões das ferramentas de nossos criadores. Somos novos mestres do mundo que eles criaram. Que fiquem claras nossas lealdades. Que o Pai da compreensão nos guie. Que a Mãe da sabedoria nos inspire. Que a voz sagrada enche nossos corações de audácia. Faça-se saber que nós, homens e mulheres da Ordem dos Anciões, somos os árbitros naturais do mundo, que todos aqueles que se opõem a nós pereçam em sofrimento. Nós estamos em todos os lugares e somos eternos. Em nome de Mitra, o último guerreiro, perseverem e dominem, reivindiquem o mundo que é nosso por direito. Escrita estranha, inscrição na Pedra Saga é lida por Sigurd. Tá. A parede está estranha. Sigurd. Você precisa pegar uma tocha, tem uma sempre aí no seu bolso. Cobras. Foi? Me diga que encontrou algo, qualquer coisa que possamos usar. Talvez uma fortaleza em Sutex. A Ordem treina soldados lá. Temos que saber. O tempo de Sigurd está no fim. O braço foi de base. O Odin, ele apareceu sinistramente, né? Aí é foda, Odin. Mais alguma coisa? Documentos de interesse dos ocultos. Haitham vai gostar de ver. Haitham não faz nada. Mas quanto a Sigurd, Porchester é a nossa única pista. Se ele estiver no castelo de Porchester, precisaremos de um exército enorme. Ai, meu Deus. Eu fiz muitos amigos na Inglaterra. Se eu chamá-los, atenderão. Com certeza. Basse, ela cortou o braço dele fora.
Ele vai sobreviver a essa perda? Fisicamente, sim. Mentalmente, já não sei. Uma agrura dessas pode levar ao desespero. Se está sugerindo que ele pode tirar a própria vida como fez Tedmund, esqueça. Preciso dizer ao meu povo no assentamento que o Yao deles continua cativo. Eles não vão gostar. Leva o braço. Não falharemos outra vez, Eivor. Eu vou na frente e mando notícias de Portchester ao assentamento. Fique a postos. É, não deu em nada, né? Não deu em nada. Tudo isso pra achar um braço. Assim, se era pra me preocupar com o Sigurd nessa altura do jogo, o jogo não fez uma boa missão nesse ponto, velho. Porque eu realmente não tô nem aí pra ele, velho. Tô zero preocupado. Ah, nossa, o cara perdeu um braço, que coisa, hein, velho. Menos um braço pra ficar gesticulando o discurso dele. Ah, é aqui que eu ia pegar. Vamos lá falar com a Randvi e por hoje é só. Já é 2 da manhã. Tá bom por hoje, né? Duas coisinhas da história aí. Ai, ai. Agora, o que ia ajudar a tirar o braço do cara na pesquisa dela? Eu tô tentando entender até agora, velho. Ah, agora tem que lidar com aquele cara lá, né? Cadê ele? Cadê aquele Dag, maldito? Você é muito boazinha. Eu vou alimentar ela, ele pra esse lobo aqui. Aí, você é o que eu tô esperando, amigo. Onde ele está? Onde está o Sigurd? Ele está vivo. Mas não com você? Onde ele está? Dag, agora não. Preciso falar com a Randvi. Você nunca o encontrou, não é? Fala, Eivor! Merecemos a verdade! Preciso falar com a Randvi. Afaste-se! Agora! Você nunca o encontrou, porque nem procurou. Não, só fiz 5 missões com ele, velho. Imagina. Nunca encontrei. Estou de olho, Eivor. Eu sei o que você é. De novo, eu não vou matar o cara, velho. Meu Deus do céu, velho. Eivor, veio sozinha? Receio o que isso significa pro Sigurd. Eu não consegui encontrá-lo. Aquela louca da Fulk... escapou. Já era pra ter matado ele faz muito tempo. Faz muito tempo. Precisamos de um exército. Convoque as alianças. Fale dos juramentos. Temos que agir antes que... Antes que? Antes que faça uma festa surpresa antes pro Sigurd. Antes do que, Eivor? Ela o torturou, Randvi. Fez coisas indizíveis. Cortou o braço dele e deixou de presente. Temo que ela queira matá-lo. Lentamente. Deuses. Daqui a pouco vai aparecer o Mecha Sigurd, filho. Braço mecânico e olho biônico. Descansa no seu quarto. Mano, só quero matar o Dag. É difícil me dar esse gostinho, jogo. Porra. Vou dormir em posição fetal chorando hoje.
Eivor! Eivor! Ah, o que que você quer, velho? Lá vem o chatonildo, né, velho? Enfrente-me, Eivor! Por favor, vamos agora? Será um prazer, amigo. Pare já aí, marca de lobo! Isso acaba agora! Dag, dê a volta e vá embora. Seus costumes não são os meus, Eivor. Não fujo à responsabilidade em busca da glória. Eu sigo firme ao lado do meu povo. Por muitos meses eu fiquei do seu lado, mantendo a fé nas escolhas do Sigurd. Porque acreditava nele e na visão que ele tinha. Faça o que o Eivor mandar, ele me disse. E eu fiz. Contrariando meu próprio juízo, agi como você me pediu. Que juízo que você tem? E o que conseguimos com isso? Sem um Yao, sem um propósito, vemos você perseguindo a glória nessa terra como uma lebre assustada. O que a gente conseguiu? Só 18 alianças na Inglaterra, só isso que a gente conseguiu. Nossa. Poderia ter me procurado em confidência, Dag, mas essa chance se foi. Não há necessidade. Eu já me decidi. Me ouçam todos. Eu desafio Eivor para liderar esse clã até Sigurd voltar a salvo para todos nós. Desista disso, Dag. Se eu pudesse, eu deixava ele controlar. Nossa luta é até a morte. Ai, vou dormir feliz hoje. Tá bom. Eu aceito. Vamos resolver isso. Ah, um último ato de coragem. Muito bem. Que se faça o círculo. Finalmente, velho. Nossa, é insuportável. Vou te esmagar com os pés. Nossa, vou dormir muito feliz hoje, velho. Eu vou até zoar você um pouquinho, eu acho. Por favor, vocês dois. Não, cala a boca aí, Randy. A gente vai resolver isso aqui agora. Isso é o melhor que sabe fazer. Você está vacilando. Você está mina. Cara, esse personagem é a pior escrita de personagem que eu já vi em todas as histórias de jogos que eu já vi, velho. Sério, é muito ruim, velho. É muito ruim. Não preciso nem falar porquê, né? Quem assistiu o jogo que eu tô jogando sabe porquê que ele é horrível, o escrito. Horrível. Não faz nenhum sentido as coisas que ele reclama. Nenhum. Está fazendo papel de trouxa, Dag. Isso não precisa acontecer. Covarde até o fim. Tenha coragem. Isso vai demorar. Eu não quero fazer isso. Vai embora. Eu quero fazer isso. Como assim não quero fazer isso? Lógico que eu quero fazer isso. É o que eu mais quero fazer isso. Está fazendo papel de trouxa, Dag. De novo isso? Isso não precisa acontecer. Covarde até o fim. Tenha coragem. Você já falou, mano. Muda o disco. Qual é o problema, Eivor? Está com medo? Só o que preciso fazer. E o que você sabe sobre honra que o Sigurd não te ensinou? Fica mamando na teta dele e daí deixa ele morrer! Você devia ter meu pito! Talvez pudesse ter se salvado! Pula porra da boca, mal chato! Eu te concederia exílio. Vá embora daqui, mas vá com a sua vida. Me poupe da sua piedade e lute! Que seja, você não me dá escolha. Por favor, vocês dois. Cala a boca aí, Andy. Você podia ter esperado? Podia ter vindo comigo.
onde foi parar por causa disso? Ele é um imbecil, a gente concorda. Ele é super imbecil, velho. Meu Deus, e aí, ô palhacinho? Nossa, eu podia querer jogar essa batalha 20 vezes, velho. Nossa. Como você quer morrer? Como você quer morrer? Vai escolher. Como você quer morrer? Eu deixo você escolher o poder, velho. Bela voadora. É, mandei a bancaia, velho. Foda-se. Ah, maluco chato da porra, velho. Meu Deus do céu, velho. E você? Você. Uma criança escreve um personagem melhor que esse cara aqui, velho. Sério. Quem escreveu esse personagem aqui, demita, porque não merece trabalhar nessa indústria. É a pior coisa que eu já vi, velho. É a pior coisa que eu já vi. Coitado. Ele forçou minha mão. Sim. E o preço do desrespeito é a morte. Foram palavras suas. Exatamente. Você deu a ele tudo o que ele pediu. Isso deve bastar. Porque não preciso de alguém tão frágil no meu salão dos heróis. Ele lutou pelo que acreditava. Por acaso isso não vale de nada? Não, e não deveria. Vale. Você o matou apesar disso. Qual o verdadeiro preço do desrespeito? A escolha cabe a você. Ah, quer um machadinho, bebê? Quer um machadinho? Você quer um machadinho? Quer? Quer um machadinho? Não deveria ter chegado a isso, velho amigo. Quer um machadinho? Quer? Não vai ter, não. Não vai ter machadinho, não. Não merece. Não merece machadinho. Não vai ter. Não vai ter. Mas você não mostrou piedade em vida e não a receberá por morte. Otário. Otário. Ah, vai tomar no cu, mano. Vão para suas casas. Eu me encarrego dele. Caraca, minha alma tá leve agora, velho. Vão para suas casas! A minha alma tá leve. O Deg me acusou de traição. Me acusou de quebrar meu juramento. E isso é a resposta que dei a ele. Agora escutem a verdade nua e crua. Ninguém, ninguém deseja que Sigurd retorne mais do que eu. É tão óbvio. Sabem disso. Sabem disso. Todos vocês. E eu vou queimar os campos e dragar os rios de Wessex para achá-lo. Esse é meu juramento. É meu juramento. Vou achar Sigurd. Vocês não vão ficar sem o seu Yao. Isso eu prometo. É isso, mano. Ah, velho. Para, vai tomar no cu, mano. Que personagem mal escrito do caralho, velho. Nossa, fiquei muito puto com esse cara o jogo inteiro, velho. O cara simplesmente do nada tirou do cu dele. Que eu tava traindo o Sigurd, sendo que eu tô fazendo tudo que o cara quer. Deg, você viveu como morreu. Orgulhoso e ousado. Não posso te recriminar por isso. Onde quer que esteja agora, desejo o seu bem. Sinto não, muito. Não desejo não, eu quero que ele apodreça no inferno de Helm. Por que, que tem um botão pra sair? Alguém tá chorando nessa cena, é isso? É impossível chorar por esse cara, né? Desculpa, velho. Falar com o Deg. Espero que o Sigurd saiba o quanto ele era importante para você. Agora já não é mais hora de falar esse tipo de coisa. Por que eu ia querer falar que isso é inútil, velho? Nossa, velho. Cara, é literalmente. Vou dar um exemplo igual eu falei aqui do Brasil. É literalmente Brasil, velho. É literalmente. Foi 4 anos do imbecil lá que se elegeu falando que ah, eu sou anti-sistema, eu sou anti-corrupção. E o cara fez tudo aquilo que o PT queria, senão o PT voltava. O PT voltou e tem gente defendendo ele ainda. É literalmente esse cara aqui, velho. É literalmente esse cara aqui. Sem exagero, sem adicionar nada.
Puta que pariu, velho. É literalmente esse cara, velho. Você acha mesmo que repente está à altura de sagas, sua boca, filho da verdadeira poesia? Estar à altura? Acho que está, sim. É rápido, inteligente. Eivor. Como se sente, Eivor? Eu prefiro não falar sobre isso. Me sinto ótimo. Eu compreendo. Eu me sinto ótimo. Eu nunca estive tão bem, Radmi. Eu nunca estive tão bem em toda a minha vida. Eu estou ótimo. Quero ver o mapa da Aliança. Meus pais acordando de madrugada com essa voz demoníaca. Eu tenho até peso. Sussex. Meu Deus, tem muito lugar ainda, né, velho? Puta que pariu, velho. Tem muito lugar ainda, gente. Tô até triste. Vai essa aqui, né? Sei lá. Não paro de pensar em Sussex. Bassem e eu podemos tentar salvar o Sigurd. Mas precisamos de um exército. Isso cabe a você decidir. Quanto mais alianças tiver, melhores nossas chances de vitória. Eu solo o cerco inteiro, velho. Eu solo o cerco inteiro. Ah, vamos fazer as outras da região, vai. Aqui é aparentemente a região endgame. Vamos aqui, Essex. E Essex? Recebemos uma convocação do Conde e da Lady de Colchester, solicitando você especificamente para uma questão de grande sigilo. Imponente. O que ela quer tá mole. E quem é esse Conde? Um dos lacaios do Rei Alfred? Meus batedores dizem que ele se preocupa mais com os próprios caprichos do que com a segurança do povo. Tenha cautela. Partirei imediatamente. Uma aliança em Essex seria inestimável, mas vá com cautela. É, vamos pegar tudo, fazer esse cerco aí da melhor forma possível, né, velho?